Jornal da Rede Alesp. O Jornal da Rede Alesp conversa agora com a economista Adriana Caldeira. Né? Ela fala sobre como organizar orçamento e despesas. Bom dia, Adriana. Bem-vinda ao Jornal da Rede Alesp. Tudo bem? Bom dia. Tudo bem e vocês? É um prazer novamente estar aqui com vocês. Pois é, Adriana. Essa questão de orçamento, de planejar a despesa nesse momento de pandemia, é um assunto delicado, mas precisa ser dito, não é? É verdade, a gente foge um pouco, né? Eu acho que é mais do ser humano mesmo, de olhar a realidade, mas não tem, a gente tem que enfrentar, né? Tem que conviver. Está todo mundo nesse momento de pandemia, a gente tem milhares de vamos dizer assim, milhões, né? Infelizmente, milhões de novos desempregados, pessoas que vão ter que se adaptar, né? Que estão passando por dificuldades e que vão ter que se adaptar é essa nova realidade. A gente teve aí o auxílio emergencial, que ajudou. O governo não vai conseguir fornecer esse auxílio emergencial o tempo todo, e daqui a pouco muita gente vai ter que mudar de vida, né? Ter um novo plano financeiro, um novo plano de vida, um novo plano de trabalho. Como fazer, né? Como começar do zero de novo, né? Eu acho que a vida é isso, né, Júlia? É você cair, levantar, começar do zero sempre. Eu acho que isso é o que nos torna aí humanos e que torna a vida tão interessante. E aprender com os erros, que é o mais importante, né? Muito importante o que você falou. Como fazer nesse momento aí de recomeçar e buscar novas oportunidades? Eu acho que o mais importante é que o brasileiro, eles são muito resilientes, né? Eu acho que esse é um diferencial do nosso país. As pessoas, elas se reinventam. Então, esse cair, né? Um dia não tá bom, no outro dia a pessoa cai e ele levanta com muita facilidade. É realmente as pessoas se reinventarem, né? E ir para o mercado de trabalho, se dedicar, né? Tem muitas pessoas que descobriram outras fontes de rendas, né? Com alguns dons que possuíam, né? Muita coisas informais, né? No sentido de vendas, muitos se dedicaram a vendas nesse momento. Eu acho que é um caminho olhar aquilo que sabe fazer e às vezes nunca colocou aquele plano, né? No radar, mas por incrível que pareça, né, vocês comentaram bem aí da questão do auxílio emergencial, e a gente vem acompanhando que o Brasil, ele precisou passar por uma crise dessa para fazer um trabalho de distribuição melhor até da renda, né, porque a gente até teve um estudo do IPEA que saiu esse mês. Até anotei para falar para vocês aqui, né? Que 4,4 milhões de domicílios no Brasil sobreviveram e se sobressaíram por conta do auxílio emergencial. E aquele grupo, né, que realmente tinha uma renda, né, uma massa aí, de pessoas que tinha uma renda muito baixa, o auxílio emergencial foi até maior. Então, atingiu cerca de 124% até dessas pessoas que tinham uma renda menor, né? Então, a gente vê que esse auxílio emergencial, ele foi muito bom para baixa renda, e o Brasil, ele pretende até dezembro, né, não ter os R$600, mas manter R$300. Então, olha como o Brasil, ele consegue também se sobressair nesse momento de crise, né? Ele conseguiu dar uma solução para muitas famílias, e a gente está falando de 16% da nossa de pessoas, né, que realmente estão ali na luta, que têm uma renda menor, 6,5% dos lares do nosso Brasil. E olha o quanto foi importante. Então, assim, quem recebeu esse auxílio emergencial e também pôde se programar, quando terminar, ele também vai ter ali ainda um dinheiro, né, para recomeçar de novo. E eu vejo, e a gente vê muitas pessoas se reinventando com esse próprio auxílio que recebeu, né? É um gatilho para você começar um novo negócio, principalmente as pessoas informais. Dentro disso, Adriana, principalmente os informais, né, neste momento de pandemia, talvez tenham sido os mais impactados. E ao mesmo tempo que muitos deles receberam esse auxílio emergencial, outros tantos acabaram usando cartão de crédito e empréstimo
para conseguir sobreviver nesses últimos meses. Nesse momento que talvez as pessoas se vejam num beco sem saída, né, no português, claro, o que, que tem Exato. Que fazer? Precisa se reajustar essas questões em casa, negociar novamente isso com bancos ou instituições. Qual que é a dica que você dá para essas pessoas nessa situação? É, não dá para fugir, né? Você precisa enfrentar, olhar ali, cartão de crédito, cheque especial, são juros altíssimos. A gente já teve a oportunidade de falar isso aqui na Rádio Alesp e até em alguns programas. Então, quando você tem uma dívida alta, você precisa negociar para um juros menor. Então, a gente fala hoje que o Brasil ele tem uma Selic tão baixa e os bancos e os cartões cobram em absurdo, chega a cerca de 300% ao ano. O que, que alguns bancos fizeram? Eles deram fôlegos para as dívidas, né? Então, assim, muitos empréstimos. No começo da pandemia, vários bancos, por decisão deles, deram 60 dias de fôlego para as pessoas, né? Então, assim, postergaram a dívida sem cobrar encargos por 60 dias. Existe hoje algumas linhas de crédito, o banco abriu algumas linhas de crédito mais barata. Então, a minha recomendação para essas pessoas que acabaram se endividando em cartão de crédito, em cheque especial, é conversar com o banco e renegociar. Eu percebi e percebo até pelos meus clientes aqui que o banco ele está muito mais aberto à renegociação nesse momento, com taxas menores, até por conta do cenário todo brasileiro. Então, é sentar junto ao banco e renegociar. Não fique deixando essa dívida parada, porque os juros vão aumentar mais ainda. E aí, depois, lá na frente, é pior, né? A pessoa vai perdendo score, ela vai perdendo linha de crédito e depois, para se levantar disso, demora um tempo maior. Então, é melhor sentar em frente à instituição financeira que tem esses encargos e dizer, eu não tenho condições de pagar, não dá mais para pagar esses juros, o que, que você consegue me fazer, o que, que linha de crédito que eu posso trabalhar aqui? E fazer a sua própria proposta, né? Eu acho que o brasileiro, ele precisa olhar hoje para o salário dele e ver o quanto encaixa para pagar e ser bem sincero, não assumir nenhuma prestação também que lá na frente você não consiga pagar, porque aí é pior, você perde até o fato de ter renegociado. Eu acho que a crise está ensinando para todo mundo, né? Para o cidadão, para o cidadão que com CPF e para o cidadão empresário com CNPJ, como poupar, né? Porque é importante você ter uma reserva para o momento de crise, é importante você deixar ali uma, né? Deixar mesmo, prever, né? Isso no orçamento, o momento é, olha, pode acontecer alguma coisa, então eu preciso poupar, eu preciso ter um dinheiro ali que eu posso ficar desempregado amanhã, a minha empresa pode ter algum problema Exato. De caixa... eu acho que uma das grandes lições da pandemia é essa questão de prever aí, né, um evento inesperado como foi a pandemia para todo mundo. Né? O que fica depois disso? Né? Como que as pessoas vão se comportar? Você percebe as pessoas mais preocupadas com isso, em guardar dinheiro para uma ocasião como essa que aconteceu da pandemia? Com certeza, com certeza. Eu acho que isso foi algo que, na verdade, o brasileiro ele foi obrigado a poupar, né? Vamos dizer, aquele que ainda continuou trabalhando, como se fechou tudo, né? Vamos dizer, com um bom tempo aí, com restaurantes fechados, agora que está se abrindo, viagens, né? Ninguém está viajando. Então, muitos planejamentos que as pessoas tinham feito de viagens, vou comprar um carro, vou comprar um imóvel, parou. Né? Você vê que a população parou totalmente, o shopping estava fechado, então teve as vendas por internet, claro, mas aí você não compra tanto no impulso do que você sai, eu vou dar um exemplo, né? Às vezes você passa um estresse no trabalho, você vai almoçar naquele shopping, você fala, eu mereço essa bolsa, eu mereço esse item aqui, você não estava precisando comprar aquilo. Mas eu estou estressado hoje eu mereço. Então, a gente sempre coloca alguma desculpa para a gente fazer gastos, né? Que às vezes não são necessários. E aí, o brasileiro ele foi obrigado, na verdade, a fazer isso. Ele foi obrigado a ter que poupar.
E aprendendo a poupar, ele começa a olhar melhor para as suas dívidas, para sua renda, né? Então é aquela história, né? Nossa, eu fui obrigada a passar por um problema tão forte para dizer que eu preciso, no mínimo, entender o meu orçamento, que é algo que hoje as pessoas não fazem, não têm o costume de fazer, de entender os seus gastos, né? Então eu sempre digo, independente, se eu tenho tecnologia, se eu não tenho, eu tenho que ali fazer. Ter no mínimo o meu orçamento, não importa se vai ser num caderno, se vai ser num Excel, ou se vai ser em planilhas eletrônicas, em aplicativos, qual é o meu salário, quais são meus custos fixos. E é muito importante sempre a gente ter uma reserva. E isso não é hábito do brasileiro, mas deu essa pandemia, ela está trazendo muitas lições. E você vê como mudou. Mudou, mesmo que o comércio abriu, não está mais aquele consumo exagerado. As pessoas, claro, aquelas que têm um pouco de dinheiro, que guardaram, têm medo hoje no que aplicar. O que voltou é a questão imobiliária, que você vê que as pessoas elas estão querendo agora talvez investir em imóveis, porque algo não sabe como está a questão do mercado, então não vou investir em fundos por conta da oscilação cambial e de tudo, né? Então está tudo muito incerto. E você vê que realmente é um grande aprendizado. Empresas que tiveram que entender melhor os seus custos, que estão trabalhando de home office, e aí entendeu que trabalhar de home office é melhor do que estar no escritório. Então, todo mundo foi obrigado a olhar números, independente se eu tinha conhecimento ou não. Isso eu acho que foi um aprendizado muito bom para o brasileiro. Adriana, dentro disso que você está falando, né, que o brasileiro não tem o hábito de entender as suas contas, né, de entender aonde gasta, isso que você falou, acho que é bem interessante, é uma dica muito legal para quem está em casa vendo a gente nesse momento, que é planilhar os seus gastos. E pode ser assim, numa folha mesmo, né? Para começar, né? Exato. Você põe aqui de um lado o que você recebe, do outro o Que que você você gasta. gasta. E quando você olha, eu sou uma pessoa muito visual, né? Nessa questão, sempre para estudar, aquela coisa de visual. Quando você olha, às vezes você fala, nossa, eu não imaginava que gastava tanto com certas coisas, né, Luciana? Exato. É importante esse olhar de verdade, né, para os gastos. Não é muito importante e a gente acha que não. Então, se a gente for pôr realmente, eu falo que quando a gente faz um orçamento, é muito importante a gente colocar um X a mais lá para coisas que você nem sabe o que você vai gastar. Eu vou destinar, vamos dizer, nem que fosse 5%, um percentual aqui para gastos cotidianos, porque aquele cafezinho que você toma todo dia, aquele chocolate que você compra, aquela unha que você vai na manicure fazer, que você às vezes não coloca na sua planilha, daí na hora que você vai olhar, você fala, gente, eu gastei tudo isso, às vezes tomando café, eu poderia estar tomando café na minha casa, mas eu prefiro tomar na padaria. É R$ 7 por dia, e assim vai, né? E a gente não tem o hábito de olhar isso. E quando você coloca num papel, você começa a mudar seus hábitos. Você fala, não, peraí, não podia ter gastado, não imaginava que isso daqui eu estava gastando, né? Então é sempre importante, independente da forma que a pessoa vai fazer, como ela entender melhor o número dela. E também uma dica que eu dou para todos que Adriana, estão nos Adriana, Adriana, ouvindo só é um olhar minutinho. também o líquido. Adriana, só um minutinho. A gente vai continuar a entrevista. Você acompanha a partir de agora a transmissão da reunião da CPI das Fake News, eleições 2018, com a finalidade de apreciar quatro itens na pauta. Você continua acompanhando o Jornal da Rede Alesp no nosso canal no YouTube. Adriana, desculpa te interromper, você estava falando, só porque a gente muda aqui, né? Está começando uma CPI. Continua falando o que você estava falando, você estava dando conselhos, né, sobre Isso. economia e O tal. que eu acho que é bem importante para a população, e a gente faz muitas palestras, né?
e faz um pouco de ensinamento aí da economia doméstica, principalmente, porque as pessoas às vezes não entendem o próprio Lerite, então ela tem que entender o líquido, tem descontos, né? Tem desconto de vale transporte, então quanto que eu recebo líquido mesmo? Quanto entra efetivamente na minha conta? Então, eu posso ter um salário, ter sido contratada por 1.300, um exemplo, eu tenho alguns impostos, meu líquido é 1.000. Então, eu não ganho 1.300, eu ganho 1.000. Dentro desse 1.000 que eu ganho, que vai estar aqui nas minhas entradas, né, vamos dizer, o que que eu pago? Ah, eu pago aluguel, eu pago água, eu pago telefone, eu pago isso, pago aquilo. Ok, então quanto que me sobra realmente, né? Então é importante as pessoas terem essa visualização. Não importa se for num caderno, mas eu preciso acompanhar um pouco mais o meu rendimento. E até dar uma dica também para a questão, o brasileiro ele tem muito costume de entender que limite de crédito faz parte do seu salário. Não faz parte do salário. Então, assim, o banco, ele deixa lá um valor, por exemplo, de R$500 que seja na conta. As pessoas incorporam isso ao salário. Então, como esse dinheiro está lá disponível, vai gastando. Aí, depois, isso está gerando um encargo, um juros absurdo, que quando entra o salário da pessoa na conta, come. Esses juros vai lá e come, e a pessoa fica nessa vida, nesse círculo vicioso. Então, uma dica que eu dou, entenda um pouco, né, a sua renda, entenda esses descontos, para você ver o quanto você está sendo, né, prejudicado ou não. E a gente pega muitas pessoas nessa situação. Outro dia uma senhora me ligou desesperada, mas olha, eu recebi meu salário, mas não tem nada na minha conta. Mas ela não tinha visto que ela gastou o limite todo cheque especial. Quando entrou o salário dela, o banco foi lá e comeu todos os juros. Então, assim, essas coisinhas que a gente precisa só alinhar, né? Que é uma dica que eu dou para as pessoas olharem com carinho aí a sua renda, o valor líquido que recebe e acompanhando, pode ser da forma mais simples, como aquelas pessoas que gostam de planilhar, de fazer planejamentos. Tá certo, Adriana Caldeira, falou sobre como organizar o orçamento pessoal e despesas. Muito obrigado pela sua participação aqui no Jornal da Rede Alesp. Obrigada, Adriana. Eu que agradeço, espero que a gente continue contribuindo um pouquinho aí com os nossos brasileiros, com os nossos ouvintes. Tá certo.